só tomar a bola dele aí. Esse zagueiro tem que ir pra seleção depois dessa jogada. Olha só! Marcou bem o árbitro! Que bobe! Acabou o primeiro tempo! Quase ninguém vai a um estádio para ver zagueiro jogar. E hoje estão jogando muito bem. Também os atacantes não estão jogando.